mas a gente está aqui com o Beto Pereira. Beto, é um grande prazer aqui para a gente. Ô, minha linda, para mim é um prazer vocês estarem comigo aqui no estúdio Morada do Som. Costumo dizer que o estúdio é pequenininho, mas é grande. É grande de coração, de profissionalismo, de credibilidade. Então eu estou muito feliz de participar do programa de vocês, né, que está todo mundo falando no programa. Eu digo, poxa, eu tenho que ir lá também, hein? Peraí. Eu te apresentei aqui, Beto, como cantor, compositor, apresentador. Começou como? Começou por quê? Eu só não danço, viu? Porque se tirar o violão, acabou com o artista, né? É, meu violão é que é a minha muleta, como diz o outro. É, a gente começou, eu comecei muito cedo, né, com 15 anos, nos bailes. Hoje eu estou com 54 anos, tenho 30 anos de música, 25 de discos, né, que vou comemorar agora com um disco muito bacana. Assim, um disco que eu sempre tive vontade de fazer, um disco de samba e bossa nova, todo autoral, né, com várias participações. Então é um disco que eu trouxe alguns artistas também do Rio de Janeiro para ficar um disco bem brasileiro, né? Afinal de contas é o nosso samba, né? A nossa maneira de fazer samba junto com os músicos. É como você falou até nos bastidores, numa conversa da gente, que é um disco pro Brasil, não é pro mundo, né? É um disco pro mundo, é um disco que a gente... Por isso é que eu tô fazendo com o maior carinho, o maior cuidado. É muito difícil produzir, né? Vocês são artistas e sabem como é difícil na nossa terra produzir um trabalho nosso, né? Aquela coisa, a galera ainda fica aquela coisa, pô, será? E a gente tem tanto talento, tem tanta história. Exato. Eu com 25 anos de música e ainda, claro, ainda tem que correr, ralar, como o Gil disse para mim num show lá no Circo Voador que a gente fez, que ele participou comigo no meu show, com uma felicidade, minha referência, Gilberto Gil e Paulinho da Viola. Mas enfim, eu comecei muito cedo, né? E com 15 anos fui tocar em conjunto de baile, né? Naquela época. Começou era conjunto, o quê? Hoje em dia é bandas violão, e tal. Tocando violão? Eu tô tocando guitarra. Né? Eu aprendi violão com meu irmão, que é o Rico Pereira, que é um grande técnico de som, mas ele tinha uma banda chamada Banda Tropical, e eu roubava o violão dele para aprender um pouquinho, né? E aí apanhava os cascudos e tal, aquela coisa. Mas a gente começou junto, eu e Mauro Travincas, que era um amigo do bairro também, né? Um baixista que a gente é amigo de infância. E a história foi por aí. Então, viajando, tocando em bailes, aprendendo. Eu acho que é o lance do autodidata, né? Isso. E a gente vai aprendendo, pegando cascudo mesmo na vida, assim que é. Sim, instrumento, toca só violão, pra galera assim que não te conhece. Toca eu comecei com o cavaquinho, né? Meu nome era Beto do Cavaco. Com o cavaquinho já toquei com Dona Ivone Lara, Moreira da Silva, Xangô da Mangueira, Mauro Duarte, Alcione, João do Vale, Miúcha, Cristina Buarque e Ana Buarque. Só não toquei com o Chico Buarque, ele correu. Para aí que... Então foi a nossa ministra, né? Eu acompanhei quando ela veio aqui em São Luís. Quem vinha aqui para São Luís, o cara do cavaquinho era, né? Era eu. Mas aí eu aprendi com um grupo Rabo de Vaca, era um grupo, o primeiro grupo que tem aqui de música. Eu acho que a música maranhense também deve muito ao lance do Rabo de Vaca, onde era eu, Josias, uma galera assim, né, que fazia música popular brasileira produzida no Maranhão, nos bairros e tal. Então eu tive que aprender na tora mesmo, violão, até porque minha família é pobre. Eu digo, pô, vamos pra rua trabalhar. Meu irmão tocava em conjunto, como eu falei, né? E eu fui lá também aprender para ganhar o troco, para trazer, para ajudar também em casa. Né? Aí você vai aprendendo isso na noite, né, que é a grande escola, né? Vocês sabem disso. Quando surgiu a ideia de tu chegar e dizer, pô, vou fazer agora o meu trabalho autoral, Beto Pereira? Então, eu não era compositor ainda, tocava nos barzinhos, né? Toquei muito, Ave Maria, mas o meu repertório daquela época, hoje eu vejo muito igual, sabe, a coisa dos barzinhos. Você vai num bar, o cara tem o meu repertório. Tu vai no outro, é o mesmo repertório. Naquela época, era Djavan, era Caetano, era Tunay, era Gilberto Gil, era Bossa Nova, tinha uma música de qualidade. Eu não era compositor, era só músico. Cantava, comecei a cantar também. Dei uma dessaliente, pô, vou cantar também. Pô, todo mundo canta, por que eu não posso? Tal. Aí fui... Daí fui tocando nos bares, né? E a galera ia curtir e tal, não sei o que. Comecei a compor. Eu fiz 50% de música maranhense na noite. Quem criou essa história, quer dizer, não fui eu, mas eu contribuí para isso. Eu tocava a música do Sérgio Habib e tocava com ele como músico, né? Com Josias, que eu sabia e tal. Teus parceiros, né? São os parceiros de hoje, mas eu que tocava a música deles nos bares, né, antigamente. E todo mundo adorava e tal. Eu acho que foi um comecinho dessa forma. Então eu toco violão, cavaquinho, contrabaixo,
viola, hoje não se usa muito. Essa união que tá faltando hoje em dia, né? Um valorizar o trabalho do outro e um vai puxando o outro, né? E nos shows, né? Uhum. Que a gente, por exemplo, fulano tal tá fazendo show, pô, todo mundo bacana. É que nem você falou, às vezes vem uma peça de fora, né? Lotação, né? Lotado, um porque show de um aquela artista coisa, lotado, exatamente. Mas eles... quando é um artista maranhense, você vê aquela dificuldade, aquela. É a produção que também está faltando, não é só questão de rádio, não. São vários fatores. O rádio, claro, é importantíssimo, né? Se não tocar, o público não vai comprar a briga e, como eu falei, música é produto. Você compra aquilo que ouve e que vê. Exatamente. E assim, das tuas músicas, qual é que tu mais gosta assim, que tu chega, que é a mais pedida na noite? Olha, eu já tenho dois netos, né? Uhum. Minha filha, a mãe dos meninos, né? Da Analice e do Henrico, é o que eu fiz a Nia Lua, né? Eu vi a Ana na janela, olhando a lua. Ela tinha um aninho, já tá com 29 hoje. E a gente fez, eu acho que é uma das músicas que eu mais gosto, que se identificou também, todo mundo, né? Ah, porque se for uma Ana, né? Eu adoro essa música, bacana. Mas tem Toque de Amor, que eu acho que foi um dos primeiros reggae. Toque de Amor, yo, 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 yo. Pô, uma vez eu tava lá em Imperatriz, em campanha política, tocando, nessa época tinha essa coisa toda. Aí quando tocou no Faustão de BG, yo, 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 e as meninas dançando e tal, eu digo, epa, fecha esse som aí. Eu digo, que é isso, rapaz? Não acreditei, né, que tava, mas já tocou de BG no Faustão, é umas três semanas. Eu morei no Rio, morei em São Paulo, aquela loucura toda. Não consegui ainda, quer dizer, eu tenho um público muito grande fora do estado, mas a gente, para ser realmente aquele respeito, aquela coisa do sucesso, eu acho que a gente faz sucesso, eu acho que sucesso é uma coisa meio, né, tem gente que acha que sucesso é só chegar no Faustão e tal, essa coisa toda, mas a gente, falta de apoio mesmo, eu digo, pô, eu fico no Rio, passando fome lá, ou minha família, como é que é? Então, é complicado. Hoje em dia, não. Tem gente que tem grana, segura a barra lá e tal, não sei o quê. Mas o comecinho não é fácil, não. De onde vem tanta inspiração, assim, para fazer várias obras? Meu irmão, é só Deus, meu Deus, pai. Né? Eu, graças é a Deus. Mesmo, eu não, por exemplo, se eu fosse também trabalhar só com ritmo, hoje eu tava complicado. Eu faço do reggae, a salsa, merengue. Me coloquei agora para produzir um disco de samba, né? E fiz 25 músicas para ficarem 12, escolhida pela uma produção toda lá do Rio de Janeiro e tal. Papá. Eu digo, eu tenho que fazer um samba bacana e tal. Eu comecei com samba, mas eu digo, pô, há muito tempo que eu não fazia samba. Então eu componho do reggae, a salsa, a canções, ao merengue, né? Ao tambor de crioula, alguma meu boi. Os ritmos maranhenses, né? Tô querendo fazer um cacuriá, ainda não fiz, mas eu tô tentando e tal. Então eu tenho esse trabalho com jingo, né? Eu trabalho com jingo direto, né? A maioria dos jingos que surge por aí. E teu CD já tem data assim para lançamento, pra galera que quer? Então, eu tô terminando agora. Eu trouxe uma galera do Rio, né? Que é o arranjador do Sorriso Maroto. O baterista dele também, que toca com todo mundo. Que é nosso, Camilo Mariano, né? Que é um dos maiores bateristas do país. Pai da Oliveira, aqui né? Pro estúdio, isso. Trouxe aqui pro estúdio, trouxe o Mildinho, que é o percussionista também da Maria Rita, do... Eu trouxe uma galera do Rio para juntar com alguns músicos daqui, né? O Israel, que é nosso violonista também, tá? O Wendel, que é um cara também que toca cavaquinho, né? Exato. Tava aqui com a gente. Então, para dar a cara também, que eu não quero um disco igual ao do Rio de Janeiro, né? Eu quero um disco... Diferencial aqui. Tem a nossa maneira de fazer samba. Então, eu fiz esse disco, vai ter a participação da minha madrinha, Alcione, né? Uhum. Que sempre me dá uma força nos meus trabalhos e tal, e abre as portas lá fora, pra isso é bacana, bom. Eu acho que isso a gente tem que ter também, né? E Paulinho da Viola, já acabei falando, o Zé Cabaleiro também é participado disso, cantando alguma comigo, um samba, mas são todos inéditos, né? E a gente vai agora pro Rio, semana que vem. Pra tentar finalizar. Pra finalizar, cantar algumas que vai ser dirigido pelo Boris, né? E aí, acredito que a capa está sendo feita ainda pelo Jovelino, tá muito bacana. Já tem bacana. Data definida já? Para o show assim? Ou só um mês definido? Eu quero fazer em setembro. E em setembro a gravação vai ser do onde? DVD. Vai ser o lançamento do o show, vai ser em São Luís ou no Rio de Janeiro? Como é que vai ser? Em São Luís. Vai ser em São Luís. Tem, se eu não me engano, o Botequim, é um bar que fica ali na Lagoa. Eu acho que tem a cara para uma gravação de um DVD. Eu gosto de lá, eu acho bacana. Vocês querem gravar o DVD no primeiro show? É, exatamente. Eu vou trazer esses músicos também, se Deus quiser, né? E a gente vai tentar fazer
reproduzir o disco na íntegra mesmo, como foi gravado, né? Com esses músicos, juntar com os músicos daqui. E gravar o DVD. Ah, que legal. Viva a música vai estar lá, né? Com certeza. Ah, de vocês. E assim, para quem quer te contratar ou saber do teu projeto, alguém que quer te ajudar nesse projeto do DVD, deixa teu contato aí, irmão. Pessoal. Olha, ó, sai ligando. Posso? Com certeza. Vontade. Obrigado. É 098-8196-0117. 098-8196-0117. Eu acho que pode ligar, que a gente atende a qualquer hora, ainda mais sendo Facebook apoio. Facebook também tem, né, Beto? Facebook, hoje em dia eu galera... Então, eu pensei que eu nunca fosse usar esse negócio, mas aí tive que usar mesmo. Eu uso também só para divulgar minhas coisas também, né? É uma maneira, né, de ter amigos também, tem muita gente que, né? Isso é bacana. E a mídia hoje em dia, que é tão difícil, exato, né, para um disco... Eu chamo de dependente. Independente é aquele que gravadora banca tudo, é, né? O meu exato. É dependente, depende de tudo. Né? Depende de patrocínio, depende de você que está assistindo. Né? Exatamente. Esse negócio de independente é quem tem gravadora. Beto, e como é essa mudança de músico para produtor? É muito grande assim? É difícil? Mas tem um ditado que diz, filho de pobre não tem fastinho. Acaba de almoçar, mete um pão com açúcar. Essa é a minha história, né? Então, eu recebi um convite do Paulinho Falcão, da TV São Luís, né? Que eu tenho um carinho muito grande. E aí, a gente jogando uma sinuca num bar, né? E tal, brincando um pouquinho e tal. Aí ele disse, Beto, não quer fazer um programa? Eu só abro a Jovem Pan se for você. Eu disse, por que eu? Aí ele disse, não, porque tu tens um carisma, tem não sei o quê. Eu digo, pô, nunca fiz rádio, nunca fiz televisão. Aí eu digo, pô, tá aí. Para divulgar, eu sempre, né, essa coisa, vou tentar lá. Meu irmão, eu fiquei um ano e meio na Jovem Pan. Olha que Jovem Pan é uma rádio, né, que tem uma outra linha e tal, essa coisa toda, mas o título já diz e tal, essa coisa mais, né. E eu fiz com um programa nosso chamado MPB, né, Maranhão Popular Brasileiro, que depois virou um programa. Aí quando deu um ano e meio, ele disse, BK, acabou teu estágio. Agora que é isso, né? Rapaz, agora que está todo mundo ligando, todo mundo querendo saber do programa, agora que está pegando, era só um dia. Aí ficou, depois foi para segunda, terça, quarta, quinta, faltou só a sexta, mas aí eu digo, ah, a sexta tem meus shows, tem minhas coisas aí também. E aí ele. Aí eu fui fazer ele disse, não, 15 dias me traz um programa de TV. Eu digo, rapaz, como é que eu vou trazer isso? Eu não tenho nada, não conheço ninguém desse meio. Mas foi uma coisa, aí surgiu, né, o programa. Teu programa, para quem não conhece? Hoje é Tudo a Ver, Tudo a Ver, mas né? era MPB, Maranhão Popular Brasileiro, continuou assim, né? E a gente mudou para Tudo a Ver. Tudo a Ver com H de existir. Né? Tem Facebook, tem alguma coisa assim que o pessoal pode acessar? Tem, programa Tudo a Ver, tem tranquilo. E a gente já está 6 anos com esse programa. Divulgando, abrindo espaço, assim como vocês têm o programa de vocês. Já é bem tá conhecido, né? O programa já aqui no nosso. A gente para ter uma história na nossa terra tem que massificar e tal. O programa, como passa 3 vezes no final de semana, então vários públicos assistem. Né? Então a gente tem essa coisa de não só valorizar, mas mostrar o nosso povo, mostrar nossas coisas, né? As pessoas gostam de se ver na TV, né? O povo gosta, se identifica com a nossa música, né? E espaço mesmo, por que só tem que ser programas nacionais, né? Como vocês estão fazendo agora, eu vou aproveitar e mandar um abraço para o Marcelo. É um cara muito, muito bacana, a gente se conhece há muito tempo e está abrindo esse espaço, né, para divulgar para o mundo todo, né? Para o mundo todo, exatamente. Olha só. Beto, a gente queria então agradecer, entendeu? Eu acho que para mim é um prazer aprender um pouco contigo, a gente que já está na noite já há uns 10 anos, mas assim, quando a gente se sente... 10 anos já? Às vezes a gente sente uma criança, né? Pegar alguém que já tem 30 anos de carreira, é um aprendizado muito grande. A gente tem uma história nesse estado. Eu queria agradecer bastante e que o Viva Músicos está sempre aberto para quando for a gravação do Viva TV, Músicos, vai estar lá, exatamente, vai estar lá no... Se Deus quiser, lá em setembro, né? Na Se gravação quiser, do DVD. Não tem um dia certo, porque a gente está ainda finalizando e tal, essas coisas todas, mas queria, claro, que você estivesse lá com a gente também. Com certeza. Thaís, Marcelo, que tem um trabalho bacana. E queria fazer o convite aqui também para participar de Tudo a Ver. Pode ser? Com certeza. Está faltando vocês. Exatamente. 10 anos de música, já com o disco aqui, ó.
Exatamente, esse é um projeto de carnaval, né, com o Mexerico, mas a gente toca MPB também há muitos anos, né, Márcio? Muitos anos. Bacana. E faz um estilo diferenciado, que é o violão com cavaquinho improvisado. Como... Ganhei esse aqui é meu, não dou pra ninguém. E a gente vai marcar aqui no Tudo a Ver, né, pra gente cantar um pouquinho, cantar um pouquinho. É, pra me ficar um pouquinho desse lado aí, meu irmão, que aqui é meio, né, complicado, diferente, né, não é? Quando a gente tá aqui... Com certeza. Bacana. Vamos terminar agora Viva a Música aqui, tocando mais uma música, mas pode, fique ligado aí que daqui a pouco tem mais. Márcio e Thaís, fica obrigado pelo carinho. Vamos lá. Vamos fazer essa aqui pra Ana Camila. Eu vi Ana na janela, olhando a lua, admirando o corpo dela. Estava nua, ai, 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 que bela criatura. Criatura.